Então, vamos jogar aqui Fortnite, porque aqui comigo eu vou mais vitórias, como sempre, bora FIFA. É isso, não acho? Ao mesmo tempo. Sim, calma, Tiago. E as marcas? Já estamos aqui. Agora vai tentar abrir. Força do céu, como tu vai? Eu sou com o Sarah, tem casa. Tem que abaixar. E já saltaste? Não. E agora, já saltaste? Não. E marca aí, para onde é que é para ir? Já disse, no início do jogo. Aqui? Yau. Vou ficar aqui a primeira casa. Link boss. Não está lá ninguém. Não foi para lá ninguém, Patrick. Está aí, está. Mas ele está a sair, mas não sei porquê. São só dois, eu bati-me. Patrick, queres vir para a minha casa? Dengue, não, dengue. Olha aqui um gajo aqui na minha casa. What the fuck? Ai, eu fui para a casa do lado. Ah. Eu fui para a casa do lado, cuidado. Te caiu cá um gajo. Aonde? Na minha, tinha lá caído um gajo. Olha aqui, aqui outro, aqui, aqui outro na minha. Patrick, aqui, aqui, aqui. Já estou a matar, já estou a matar. Vocês vida? Eu tenho que atender. Tá? O Miguel, olha o Miguel. Parece que ouviu o gajo. O gajo está aqui. Oh, sniper. Sniper do Voltax. RPG. Quando eu tiver teu fone, me manda RPG, depois eu salvo-te. Achas, não é preciso? Ele está onde? Ui, já vi! Ui! Ai, os gajos muito bem fixos! Ah! Ah! Ai, ai! Começar daí, Gui! Já, o outro já tirou a vida! Anda, vai! Olha o gajo pelo aqui! Olha outro, olha outro! Vamos cuidar com o outro! Guia, calma, chego. Espera aí. Temos de resolver o outro. Não! De facto, fui eu, desculpa! Caguei de todo. Guia, o gajo está a ouvir. Guia, ajuda. Guia, ajuda. Ele está aqui. Guia, ele está aqui. Matei. Ei, o gajo tirou um lado da vida, não? Não tens enxergos. Olha só, agora só tem um. Tem balas para sniper. Destruir os pitch. Tens balas para sniper. E eu só tenho 10. Dá lá, só tem um. Calma, vou ter 3. 4, 5, 5. Eu preciso de shield, mano. Shield, eu dropei aqui um. Está onde? Bem, tu estás a um estúpido, bem. Vou dropar esta pump pelaquela burst verde aqui. É, eu tenho pump e burst verde. Tens balas para RPG? Já, yeah, toma. Já, um 6. Linda! Deixa já me ter a recargar ela. Basta só precisar ela. Agora as outras casas. Mano, toma balazo com aquilo, espalho tudo. Temos os dois sniper botados, né? Eu tenho, já. Um fixe. Aqui já tinha vindo um gajo, porque eu vi ele a partir. Olha aqui, shield 50. Bebe. E outra foto. O gajo não acertou bem. Gui, estamos a puxar. No telhado. Patrick. Bora. Não é assim, Gui! Então!
Já foi. Fiquem a soro. Os gajos também são grandes perdas, apanham logo a vantagem por nós. Fogo, não é. Sítio é podre, mano. Não é. Foda-se, gandaluto. Nós é que nós temos que ser espertos. Quando alguém está-nos a puxar, que sabes o que é que nós vamos ter feito? Construir, depois deixar os gajos puxar headshots nele. Não. Yeah. Então vá, bora fazer isso. Oh mano, eu mandava logo uma RPG no meio do cu deles todos. Não vai não, já estou a caminho. Ah, what the fuck. Bandido. Ah, e aqui é para mandar este cara, what the fuck. Vamos ficar aqui. Já que isto? Ah, vocês veem. Que mal, vou cair daqui. Bora botar para Towers. Achas? Mas o gato é podre. Então vai, eu vou snob. Vai. Mano, então vou estar aqui. Vamos mover agora. Bora lá, Patrick. Vamos para a title, vamos na guerra, meu filho. Oh, vamos jogar tipo a ninja, Vou estar assim, vou ter um primeiro. Estou a treinar, cara. Ai, jogo de merda, vamos ver. Foda-se, ainda não caí, já estou a ver gajos com bem armas, oh caralho. Olha, Patrick, aí do Fortnite. Ei, estás a jogar. What the fuck? Dando a bug. Sai do jogo. Eu não caí, estás a correr, estou a ver. Estou a correr o que, filho da puta? Olha aí, foda-se. Estou a brincar. Olha para ti, que é tipo maluco. Hã? Ui, mas aí eu corri tipo um paro. Nem tens arma, só estás a correr. Olha para ti. Eu? Sim. O quê, mano? Eu entrei agora no Fortnite, estás aí. Sim, ou quando entraste no forte é que tu bugou-te. Não, eu estou a correr ainda. Não, agora já sei porque entraste no forte. Não. Convida, Patrick. Espera aí, tu estás a convida, mano. Bem, tens calma ou não tens calma? Escalo-te. Ai, vai trabalhar. Ai, Deng. Bem fixe. Bem fixe, qual é que é bem fixe? Estás junto com os teus amigos, na boa, no chile. Trabalho também? É, com os teus amigos? Eu ganho dinheiro, não. A minha mãe. Yeah, mas bem, vais trabalhar quantas horas? Amanhã só duas. Pouco. Na garagem. Na oficina, o que é que vais fazer na oficina? Não vais reparar carros? Yeah. Vais reparar carros, meu porra. Vou voltar. Vais fazer... na minha cena. Vais fazer ainda um Lamborghini e depois vais trazer aqui, né? Yeah. Yeah. Olha, até podes criar um Lamborghini, tu? Yeah. Então não faz um Lamborghini? Posso fazer? Então faz bem. Ficas aí a bater e depois morres aí.
Boa fome, estás ao Towers? Yeah, vamos para o cinto que morres. Bora. Tanto tempo. Imagina se nós apanharmos bem noobs, tudo em Tattle Tower, e matamos eles, bada fácil. Eu vou morrer para caralho. Que isso, cheio disso, mano. Pá, querido, me digas já aí, mano. Mano, Deus, não eras tu, foda-se, estou num live. Estás num live? Estou. E aí, pessoal, como é que é? Mas para todos os meus torres. Está ele, está alto, está aí. Está aí. Tá aquele tower. Ai! Ai, que tiro foi esse, viado? Não virou viado, tu variado. Variado? Que tiro variado. Foi esse, variado? Estou variado. Vou mesmo cair lá no meio. É pipons. Oh! Sabes um youtuber? Ele teve ganda caga. Ele jogou uns. Ele jogou um jogo, né? Isto e é eu... Tá mexendo no meio. Olha só a gente dois. Só a gente dois, o quê? Já foi para o caralho. E apanhasse o tráfalo azul. Chupa. Aqui é metade. Não. Ai. E eu, Patrick, não tem nada. Eu vou destruir o chão com bombas. Não! Cadê, Patrick? Vou matar um gato, vocês viram? Patrick, anda comigo, tá aqui, anjo! Eu só tenho pistola em anda rápido! Ai, matou-me! Foi lá se riu! Ih, revive-me! Caga para o gajo! Já foste. Calma, deixa eu agarrar-me para matar o outro. Revive-me só, Den. Vem para aqui. Espera aí. Por que tu me fez para a... Porque o gajo me acertou para aí 2 headshots logo. Sério? Já, matou. Vaza a tia. Vaza! Espera, não! Vaza a tia! Estou a se bigar. Já. Ok. É por aqui. Ui, eu estou aqui. Não está mais a morrer. Vaza por aqui, Patrick, vaza por aqui. Estou a ver eles, estou aqui, que eles estão aqui. Quem anda cá para baixo? Está a ganhar fight aqui. Patrick, estou a sorrir. Está a ganhar fight. Estou a sorrir. Porquê? Dispararam do nada, puto. Vou meter aqui para o bom. Um piso lá aí. Porquê, Gui? És mesmo burro! Olha agora, já estou a subir as escadas. Gui, para, já estás me a picar. Gui, tu estás a usar com a minha cara. Estás lá em cima, burro de merda! Oh, não, espera!
Voltei para o jogo. Ah, estou cá no chão, filho da puta, vou morrer. Como é que eu estou? Oh, Gui, tu estás a jogar com a minha cara. Já vou acampar. Sai daí, otário. Estamos a soro, sai daí, bu. Meu Deus, aqui. Tens um burro, mano. Por que tu lançaste aquilo? Pare. Foda-se, vou bazar. Não, Patrick, vou bazar. Estás sempre a fazer merda, foda-se. Agora vou jogar sério, agora vou jogar tipo ninja. Vai, já me vais jogar tipo minha cona. Cona? Tô cona. A tua cona. Tô cona, mas vais jogar tipo... Yeah, até que tens. Então. O fator que tem uma vagina. Até que tens uma vagina. Nem vagina tens. Tens ali um buraquinho para pequenino. O fator tem uma vagina. Tu nasceste com uma vagina, sabes? Toda a gente nasce com uma vagina. Eu sou uma vagina. Eu sou uma vagina, tu és uma vagina. Então, sim, uma pila. Tu tens uma vagina. Tens uma cona. Eu meto lá uma... Patrick, olha, olha, o gajo já passou por cima da tal tábua. Bora descer no pim! Ué, agora não sei, agora não fala sério. Bora agora já tipo ninjas, Patrick. Ninjas, ninjas, vamos logo morrer, Dredd. Acho que é muito bom, mano. Só que ainda somos boiatários. Temos que apanhar boiarmos. Boiado! Agora vou ser bela rápido, disparar o gajo. Boa rápido. Nem quero saber se estou a ser disparado. Construí logo. Yo, Magi, salta, Magi. Tiba da pico. Bora, no meio, no meio, no meio dele. Vou ser o primeiro aqui, vou ser o primeiro. Eu só meti agora o chapéu. Cadê uma cena roxa? Deixa eu ficar com a cena roxa. Deixa eu ficar com a cena roxa, Patrick. Seu dono da esperta. Oi, tu cai sozinho, cai sozinho. Cai sozinho, cai em cima do topo, Patrick. Tenho 4 de vida. Olha isso, Patrick. Tenho 9 pistolinhas, Patrick. Aí cai em cima sozinho. Tenho 9 pistolas, Patrick. Olha que bom. Não tenho cá ninguém agora, Patrick. Hã? Agora ninguém vem para aqui, what the fuck. Já, bora sim, bora a guerra. Calma, não é bem assim, nem que o ninja faz. O ninja não vai à guerra, papi, o ninja vai à procura de loot. Está aqui o baú daqui. Já apanhei? Shhh, shhh. Para de mexer. Já está um gajo. Está onde? Good game, motherfucker, onions. Good game, olha aí. GG! Quando eu vê-lo, vou destruir. GG! Eu sou o mito, és o ninja. Não taca ninguém, baza. Baza? Olha, tá num gajo. Ataca. Ei, cuidado. Tá aí,
Estou a tentar ir de gás. Estou a tentar. Eu matei um gás. Já tem gás. Pode ir. Cuidado. Olha aí o gajo a puxar-te. Olha o gajo a puxar-te. Pro. Youtuber. Youtuber. O gajo é youtuber. Sério? Pro. No chance, pro. Bora de novo. Ganda pro. Viste só a forma. Oh, mas acertou o ganda tiro. O gajo está até por bandagens. Peraí. Oh, mãe! Entrou um paneleiro! Entrou um paneleiro! Oh, Gui, foda-se, estás tudo mamado! Entrou um paneleiro lá, fogo! Que? Entrou um gay boy! Tadinhos, tão felizes! Que? Entrando dois paneleiros! Oh, mãe, tá bem! As duas jogadas! Que? Gui, entrando dois paneleiros! Yeah. Dois paneleiros! Juntar aí a foder-se! Yeah. Vai estar a ver o jogo está a foder um ao outro. Patrick, imagina tu lá, mano, a levar no cu. É, imagina alguém me levar a levar no cu e a dar tipo, bora jogar tipo ninjas, Eu vou estar a dar no cu e alguém vai estar a levar no cu. Eu vou estar a dar no cu de uma gaja e alguém vai estar ali ao lado a levar no cu. Patrick, bora tipo ninja. Bora que tens, Patrícia. Oh, lembras-te daquela dama chamada Sandra? No Secret Story. Ai ai! Yeah. Ah, mano, sério, essa foi uma dica. Ah, mano, fogo! Aquela dama. Ai ai, Drake. Bora tipo. Bora jogar por cima, Patrícia. Aquela dama foi uma dica. Ai ai! Bora. Ah, pois logo aquilo tudo. Ai ai! Ai, vou ao meio de novo. Também eu. Mas sabes o que eu vou fazer? Eu não vou lá em cima, eu vou cá em baixo. Isso é assim, não. Vem pelas janelas, entra pelas janelas. Depois os gajos caem e eles morrem. Deram um tiro neles. Olha, um caiu mesmo lá em cima. Olha, estou a ver aqui uma cena azul. Ninguém caiu cá em cima, ninguém caiu cá em cima, Patrick. Olha onde eu caguei. Cuidado, porque não vai ficar aí embaixo. Eu tenho pique. Que brigou? Eu. Dá lá a arma, Patrick. Só tenho uma. Patrick, deixa estar uma arma dropada. Eu vou pôr aí um coiso. Aqueles mamas, que eles morrerem. Direto, estou a partir lá mais. Tá junto, Patrick. Bora ficar aqui acampados, eu tenho pitch. What the fuck? Essa arma é a melhor do jogo, Dred. Essa. Ah, mataste alguém com o trap. Matei alguém. Yeah, meteste knockdown lá ali o gajo, knockdown. Olha ali o trap, olha ali. Ah, meteste dois. Olha o outro dama. Está a reviver a mim. Ai, macaco. Bora de novo. Foi mal jogado. Pessoal, eu peço muitas desculpas de vocês estarem a ver essa nubiço. Pessoal, deixem-me um cubaco, não é que só para foder esta merda agora. Sem nada. Faça uma donation de 1000 euros. Já, faz aí, Deng. Dredo, se me fizeres uma donation de 1000 euros, Dredo, eu vou ficar... Ai, ai.
Eu vou. Ai, mano, o meu cu vai voar até China, foda-se. Não, até vou voar. O meu cu vai voar até Brasil, cara. Vou botar ali no Brasil até o Chile, cara. Smoke da cocaína. No esporte, tem no esporte. Did you see what I didn't get in the What are you going to be clapping? Come É por isso que chegas bem tarde. Olha, eu vou chegar bem primeiro. Bye, one. Captain. É, para, Carlana. Oh, nem vou chegar àquele sítio do meio. É tão baixo que eu estou. Mas vou entrar pela janela. Vou entrar pela janela, tipo de. Oi, cuidado, bem gente! Oh, minha arma está bugada! Olha para onde ele. Estou a fazer double. Olha lá. Ai ai, estou a fazer double. Puta arma. Já matei dois gajos. Ah, picos, guia, picos. Eu já vi. Destrói. Calma, deixa só pôr o bandage. Rápido, está um gajo aqui. Ei, bora aqui. Para com essa merda. Mete logo tempo, mete logo tempo. Tá bom, bora. Bora, vivo. Bora, Dre. Mataste de zero gajo. Tens bandagens? Uma só. Ah, caga, tá aqui bom. Já tô vivo. Eu acho que tá mais a fazer esse cara. Aqui tem chug chug. Toma uma banda de burro. Não dá. Toma. Bora ficar só aqui em cima, Patrick. Dá-me uma de louco. Ei, ganda burro, posso te parar. Estou fazendo a bola revolver. Daqui estou vendo uma pump. Uma pump não. Um shield 50. Já não há ninguém, Patrick. Não. Vamos logo lá para baixo. Olha alguém por baixo. Hã? Está alguém embaixo da gente.
Não, ninguém. Não, não, está tudo acampado. É. Ui. Estão-nos a disparar a nós. E de onde? O outro pode ser o Vafis. De onde? Não sei. Acho que é da direita. Dá-te um gajo em cima do telhado. Qual? 240. Ui! Gui, tu tens grande sorte. Eu fiquei à frente do gajo. Tu não sofres quase dano porque eu fiquei à frente da tua bala. Ai, ai, vai-me tudo de novo! Ai, ai, na minha vida, Gui. Ai, ai, bora, bora, bora. Anda! O quê? Por aqui, Patrick. O que tu queres fazer? Mete aqui, não, burro, mete aqui smokes. Já fui. Mete aqui smokes. Então mete. Bora andar por aqui, bora por aqui. Anda. Anda por aqui. What the fuck, é que eu tô... Já sei por aqui. E aí, toma. Preciso de vida. Ai! Caiu lá de cima. Por mim, sem tempo de vida. Então, eu tenho essa filha. Já ouvi. Hã? Olha a bandage, Patrick. Olha a bandage. Ah! What the fuck, ia-me mandar. Puta, já fui. Não, olha a bandage. E não. Toma bandage, toma assim. Oh, what the fuck, deram-me um grande tiro. Pera, pera, estou aqui contigo. Já foste. What the fuck, aí, banda do lado. Entra para aqui para dentro. Ai, ai, olha a tua vida, Magi. Os gajos estão a puxar. Eu vou fazer. E agora a minha sorte é que eu vou já ficar 30 de vida, vou ficar a mais. Foda-se. Patrick, vai acertar. Acertaste. Acertei. Ai, porque assim, ó. LOL, mano, que coisa é isso? Ui, acertei! 33 shields. Eu tirei dois shields. Gui, está por trás, anda. Anda, Gui. Precisamos de vida, mano. Vida e balas. Está que está aí, dedo? Está pela aqui, dedo. Veio aqui. Que é, base. Anda. Vá, bora beijar aqui. Olha, baú. Bora beijar aqui. Ah, shield é meu, foda-se, Gui. Roubaste tudo, fuso de merda, balas, nada. Olha aqui, bandage. Foda-se, Gui, fuso. Fufuso? Sim, roubaste shield, roubaste... Ah, what the fuck? Não estou vendo o gajo ali em cima. Ok, eu estou
isso.